Fala galera, que eu tô falando, Manuel. Hoje eu tô aqui trazendo mais um vídeo pra vocês. Eu e a minha irmã tava fazendo slime. Primeiro você precisa de cola. Olha aqui, olha essa cola aqui. E água e sabão. Aí a gente tava fazendo aqui, eu tava gravando no meu celular, mas ele parou de gravar. E agora a gente pega uma colher e coloca. Pode ser essa colher aqui, ó pessoal. Essa daqui mesmo. E coloca outra. Aí você mexe, pessoal. Mexe muito. A gente tava vendo o vídeo, a gente tava fazendo aqui. Tá ficando com a consistência? Calma, demora, né? Então vamos esperar. Já começou, já. Galera, eu vou dar um corte só até ficar mais consistência. Ela começou a colocar mais 2 colheres de água com sabão. E... Foi. A minha cachorrinha tá cheirando a câmera. É a cola. É a cola que ela tá cheirando. Mais 2. O quê? Mais 2 colheres? Mais 2, pessoal. Uma. Mexe um pouquinho. 2. Será que você não tá colocando muito, não? Se estiver errado, é da menina, né? Gente, vou dar um corte só até ficar com mais consistência. Eu voltei aqui. A gente já colocou mais 3 colheres. Será que esse trem vai dar certo, não? Não sei. Acabou toda a cola. A menina também não mostra a quantidade. Tem que ir colocando até dar certo. É. Desculpem, pessoal, fiquei muitos dias sem gravar. É porque meu celular ele estragou a parte de cima. Que o meu irmão pisou em cima dele. Ela vai colocar mais uma colher. Pode colocar. Eu tô colocando logo o copo. Tá começando a fazer uma reação aqui. Reação química. Não sei se vai dar certo, essa cola é meio... Eu colo. Não é uma marca muito boa, né? Porque eu e o Gorgon tinha que dar para 4.000 pessoas. Levanta um monte pra cima e coloca na vasilha. Aí, pessoal. Isso, parece que tá furado. Parece mesmo. Aqui até... A menina falou que tinha que tampar, né? Será que não tá na hora de tampar, não? Não, só depois que ficar já na consistência de slime. Nossa! Isso é pra ficar mexendo. Galera, eu vou dar um corte e a gente vai colocar mais colheres aqui. Que ela já tá ficando na consistência. Levanta aí de novo e joga na vasilha. Olha isso, pessoal. Ela vai colocar de novo com um copo. O que foi? Não sei se tá dando certo. Mas lá, vamos colocar um pouco de bicarbonato? Não vou lá pegar. Dá o lado aqui agora da minha. Não, eu... Cheguei! Deu certo. Olha
tá dando certo, olha. Tá, você não precisa de bicarbonato, né? Deixa ele ter ali. Coloca um pouquinho. Gente, tá começando a dar certo. Galera, vou dar um corte, rapidinho. Mais um colher, pessoal. A Cris tá ficando azul de tanto sabão que a gente colocou. Você não... A gente tá desperdiçando mão, mãe. É dissolvido na água. É dissolvido na água. Gente, tá dando certo. Não tô acreditando, olha. Você não quer colocar bicarbonato, não? Aí, Galera, eu vou dar um corte só até pra ficar mais. Pessoal, voltei aqui, ela já colocou mais uma colher, já tá ficando a consistência. Mas depois aí tem que secar ainda. já fica a consistência já, só fica só meio molhadinho depois que ela guarda, né? No vídeo, pelo menos. É, você tá derramando tudo, tá? Olha esse meu pé, galera. Tá dando certo, né? Vamos colocar uma. Tá dando certo. Pode colocar mais uma, 2 colheres. Pessoal, agora sim eu vou dar um corte. Eu tô dando muitos cortes nesse vídeo, só pra ficar a mesma consistência, porque senão vai ficar muito grande o vídeo. Tá colocando um pouquinho só de bicarbonato. O vento. Não, quase não foi nada, né? Não, pega um outro spot, uma panela tirando um pouco dessa água. Já pega aqui. É, Pessoal, eu vou dar um corte. E como é que tá ficando? Esse vídeo vai ficar grande mesmo. Aqui, ó. Ela tá derramando toda a água, só água. Nossa, galera, tá dando certo, galera. não sei, né? Tá dando certo, tá muita consistência. Foi o bicarbonato, ajudou um pouquinho. Nem colocou. Tá muito mole ainda. É, Acho que tem que ficar mexendo um pouco pra ela poder nem. pessoal, eu não consigo colocar de mão. Será que a gente coloca mais? Olha que água. O quê? Essa água? Coloca. Não. Pessoal, vou dar um corte rapidinho, que tá demorando muito. A gente vai colocar mais um pouquinho de bicarbonato. Galera, fala aí. Não tava gravando, não. Parece impressionante, mas tá dando certo. Olha isso. Tá, pessoal, tá dando muito certo. Tá dando muito certo. Ainda não tá muito na consistência ainda, né? Mas aí, ó, você vai adicionando um pouco de água. Aí você vai mexendo mais, vai tirando mais um pouco da água, e vai mexendo mais um pouquinho, até fazer a consistência. Vai meio que por cabeça mesmo, sabe? Pra tentar ver se dá certo, ó. A gente não sabe se vai dar certo, né? Nós vamos colocar no Eu acho que já tá na consistência. Eu Nós acho vamos que agora tem que colocar. fechar. Nós vamos colocar no potinho com tampa. Você pra pegou a gente tampa poder... aí? Não. Eu vou lá pegar. Pra gente poder deixar um pouco ele na geladeira, por mais ou menos umas meia hora na geladeira, depois umas meia hora fora da geladeira, pra gente ver como é que vai acontecer aqui, a reação que vai dar nele aqui. Uma hora. Pegar ele aqui Olha. e vamos tentar dar uma espremida. Tá vendo? Tá, eu vou lá pegar a tampa pra colocar na geladeira. Pessoal, aí eu vou dar um corte quando passar as 2 meia horas. Tá? Eu vou lá pegar. Agora eu voltei aqui. Olha aqui como é que já tá. Só que tá ainda muito molhado. O que nós vamos fazer? Nós vamos colocar num potinho agora com tampa pra poder dar Que é? uma endurecida. Será que Eu às acho que eu vezes... vou jogar um pouco de bicarbonato aqui no meio, Manuel. Aí você amassa ela? É, pega lá. Tá, eu vou dar um corte só pra gente colocar. Ai, galera. Não tá dando pra, né? Gente, eu vou dar um corte só pra gente colocar no potinho e levar pra lá. Vou gravar aqui, galera. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa o like e se inscreva. Eu vou mostrar a reação do slime e depois eu vou... Depois das 1 hora... Calma aí, eu não peguei ainda não. Aí eu vou mostrar pra vocês como é que ficou. Olha aqui como é que tá. Então, valeu, falou e fui!